piscando. Tá piscando. Salve, salve galerinha do meu canal, bom dia, boa tarde e boa noite. Aqui quem vou falar é o Motovlog Oficial Família. Mais uma vez pegando a estrada aqui. Vamos olhar a hora, né? 4h20 da manhã. Saindo aqui da cidade de Mossoró, Rio Grande do Norte. Em destino à cidade de Barcelona, Rio Grande do Norte, né? Hoje na companhia aí de mais um casal, né? E eles querem enfrentar essa essa viagem de trax, cinquentinha. Vamos ver se dá certo chegar lá, se Deus quiser, né? Vou aqui nas manhas com eles, pra eles poderem tá acompanhando, não ficarem pra trás, muito pra trás, né? Olha aí. Mob Trax, cinquentinha. Aí, quem tem coragem é eles, viu? Porque são quase 300 km de chão, viu? Nessa trax aqui pra lá. É, vamos parar um bocado porque é um motor pequeno, esquenta muito, né? E sem falar que ela não tem tanta autonomia assim, referente a combustível, né? O tanque dela só é 3,8 litros. Chega nem a 4 litros, né? Eu fiz um cálculo por baixo, ela fazendo 30 com 1 litro. Então ela dá pra rodar aí quase 120 km com o tanque. É bem econômica. Mas na verdade lá, segundo o manual dela, ela faz 45 com 1 litro, né? Eu quebrei 15, deixei ela fazendo a 30, né? Que devido ao peso, o vento, enfim, uma série de fatores contra, né? Já diminui a autonomia do veículo, da moto, né? Então 120 km aí com o tanque, uma autonomia boa, dá pra andar despreocupado referente ao abastecimento, né? Minha preocupação mesmo é só o porte dela, que ela é uma cinquentinha, enfim. Ela já vai com o peso dos dois, né? Que ele é a esposa, mais as bolsas. Mas vai dar certo, né? Também vamos na companhia de Franz Dolliver, viajando pelo mundo, ele que tá me esperando lá no posto do entroncamento, na saída de Mossoró. Ele que vai de Bros. E a gente vai estar se encontrando lá. E lá a gente pega descendo. Como sempre, não diferente da outra, da última vez que a gente viajou junto. Primeira parada com certeza em Açu, pra tomar aquele café, né? Lógico. Dar uma esfriada nos motores das motos, principalmente nessa que vem aí atrás. E abastecer, né? E abastecer, completar a moto dele. A gente vai sempre andar completando, que é pra não ter o perigo de ficar no caminho. E os demais vocês vão acompanhando aí no decorrer da viagem, né? Tomara que não tenha nenhum imprevisto aí dessa viagem. E simbora, né? Mais uma vez aí, o HD não pode estar junto com a gente, porque, né, graças a Deus ele tá de serviço, trabalha, né? Tem que ser grato a Deus por isso. Tem que ser grato a Deus por tudo, né? Então ele hoje tá de serviço, tá trabalhando hoje, amanhã. Esse final de semana ele tá de plantão. Então não tem como ele ir. Não tem como ele ir esse final de semana. Mas logo, logo a gente vai estar viajando junto aí. Já ficou bem pra trás. Só se andando dando Mossoró, tô andando devagar assim. Imagina na BR. Olha que eu tô andando a 60 km por hora. Viu? Eita. Aproveitar e deixar um abraço aí para os inscritos, né?
os alunos lá do colégio estadual Disneylândia, né? O Ian, Lucas, Gabriel, né? Toda aquela turminha lá do Disneylândia, né? A Lara Salvana, enfim, seus colegas lá estão sempre acompanhando nossos vídeos. Sejam bem-vindos ao canal de Araújo Motovlog Oficial, valeu! Tamo junto! Dá uma paradinha aqui, eu acho que Franz de Oliveira deve dar pelo posto aí. Chegou ainda não, velho. Ele já falou comigo já. Ele já falou. O senhor sabe rezar? Eu pensei que era assim mesmo. Eu quero Tá piscando, tá piscando, tá gravando. Aí família, já com o Franz de Oliveira viajando pelo mundo, ele e sua esposa. Rapaz, a moto do homem tá uma nave, viu? De alforja agora, todo equipado. Botou a câmera no capacete, ficou top, viu? Pô. Primeira de luxo aí agora, viu? Já tá na mão de energia já. E agora vamos sentir daqui Barcelona. Né, devagarinho, três motos, três casal. Uma Bros, a minha uma Phase 150 e aqui uma Trax 50. Vai ser a viagem, viu? Ah, é, tem que olhar. Agora vamos embora, né? Fé em Deus aí. Vai ser uma viagem tranquila aí, sossegada. Daqui a pouco nós. Nós chega por lá. Deus quiser. Como eu disse, saindo agora da cidade de Mossoró, Rio Grande do Norte. Destino na cidade de Barcelona, RN. Aqui na Armanha. O rojão não vai ser não vai ser uma pegada pesada, né? Vai ser um sossego na Armanha. Sem muito aperreio. Eu não sei se eu passei ligeiro demais ali. Bom, espero que não, viu? São agora 255 quilômetros. 10 para 5. Saindo agora 10 para 5. Vamos ver quanto tempo a gente vai gastar daqui até lá. Né? E vamos embora. Fé em Deus aí. Se você é novo, chegou aqui por acaso, já se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação automática. Né? Deixa aquele likezão para fortalecer. Comentem, compartilhem aí. Para que mais pessoas possam estar aqui interagindo com a gente. Hein? Curtindo nossas aventuras, né? Nossos passeios, nossas viagens aí. É, hoje uma aventura aí, uma verdadeira aventura hoje, viu? Inclusive, acaba que vai cinquentinha, vai com uma aventura moto que é minha. Mas vamos lá, vamos embora. No final vai dar tudo certo.
dá pra gerar. Ainda escuro, né? Aproveitar para deixar um abraço aí, né, a todos os inscritos, todos os novos inscritos. E é muito bem-vindo ao canal de Araújo Motovlog Oficial. Desde já grato aí pela força, pela interação, valeu. Obrigado. Um abraço aí a todos que acompanham a família YouTube e seguidores. A turma de Alagoas aí, a turma de Sergipe. Turma grande aí que tá sempre interagindo com a gente. Só agradecer aí, valeu família. E vamos por aqui devagarinho. Vou tá parando as gravações. Vou tá parando as gravações aqui na frente, na saída de Mossoró. E no decorrer da viagem eu vou soltando play aí pra tá mostrando alguma novidade. No momento tá muito escuro, não tem muito o que se gravar, né? Mas vai dar certo, valeu. Hashtag partiu. E fui, família. Isso aí, família. Voltando aqui com os vídeos. Dia já clareando já, né? Mas mal andamos, na verdade. O sol já tá saindo ali, ó. Massa demais, sol nascendo. Melhor área do mundo pra viajar, viu? Amanhecendo um dia assim, pegando esse nascer do sol massa. Passar agora pela PRF aqui de Mossoró, né? Essa primeira passagem. Primeiro test drive aí da cinquentinha. Nossa. Vamos lá, né? Aí, pessoal. Passando pela PRF numa cinquentinha. Uru! Isso aí. Primeira etapa. Passado com sucesso. Vamos ver se ela suporta a viagem, né? Ela suportou passar na PRF. Vamos ver se suporta a viagem agora. Bora. Passa. É uma guerreira, viu? Aí é uma guerreira. Valeu, valeu, família. Já já nós voltamos com mais vídeos. E aí, galerinha, nascer do sol ali, massa. Isso sim, viu? Olha. Aí sim, que presente, viu? Se alguém... Uma das coisas gratificantes da viagem é ver isso aí, ó. Que massa, hein? Chinela, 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 chinela! Ô, oh, cinquentinha guerreira! É isso aí, família. Voltando aqui com essas imagens maravilhosas do nascer do sol aqui na BR-304. Né? Sentido Mossoró Natal. Já chegando nas proximidades da cidade de Açu, Rio Grande do Norte. Quer gravar, a gente tá andando devagar. Eu acho que minha moto nunca andou tanto tempo no modo econômico, né? Que é o modo econômico dela é até 77 km por hora.
E ela não chegou nem a 70 ainda hoje. Tá dando essa média de 60 km a 65 km/h. Andando devagarinho, porque a Trax, ela não anda mais que isso. Anda devagarinho mesmo. E a gente tá aqui na manhã, ver até onde dá certo, né? Pra garantir uma viagem tranquila, né? Sossegada, sem nenhum imprevisto. Então, vamos na manhã sem forçar a bichinha. Até que ela ir e voltar em paz, né? Em nome do Senhor Jesus, olha só. Massa, massa. Eu não me canso de olhar pra isso, não. Que nascer do sol. E aí, HD? Chama. Eita família, que lindo, cara. Ai, Jesus. Que presente. Deixa eu estar olhando, senão eu esqueço do asfalto, sol da picha, bata a moto, caio. Tanto admirar o sol. Ai, ai. Mais ou menos 20 dias atrás fiz essa mesma trajeto aqui, indo pra cidade de Barcelona, só eu e o Franz Dolliver aí, né? E nossas esposas. Fizemos esse mesmo passeio aqui, só que de Barcelona a gente rodou mais algumas cidades, como Santa Cruz, Tangará, Eloy de Souza, Curras Novas, Forânia, Jucurutu, enfim. Fizemos uma senhora volta aí, né? Só que dessa vez não, dessa vez a gente vai só até Barcelona e volta. Né? E não vou gravar muito. Eu vou procurar gravar alguns lugares que eu não gravei, tipo, a gente vai ver se sobe o Mirante da Formiga, né? Na Serra da Formiga, lá no Mirante. Pra levantar o drone lá. Não sei se a motozinha aí vai subir, né? Mas a gente vai numa labuta, ver se dá certo. Que sono. Acordei hoje, era 2 e pouquinho da manhã, 2:30 mais ou menos. Não consegui dormir mais. Não consegui dormir mais. Depois que acordei às 2:30. E 3 horas me levantei, tomei um banho, comecei a arrumar as bolsas para viajar. 4:30 saímos de casa. 4:20, 4:30. E paramos ali no posto livre para esperar a Dolva. E 5:10 a gente saiu de Mossoró. Agora já são 5:30, né? Já estamos aqui com 40 minutos de estrada. Ó, percorremos 40 minutos de estrada, percorremos aí quase 40 quilômetros, né? Tá com 39,5 km aí. Ou seja, estamos aqui na manhã, sem muita pressa. Quem sabe na próxima já não tenha com a moto maior deles aí, né? A gente não ande mais aliviado, né? Enquanto isso, vamos aqui no sossego, né? Valeu? Tá desligando aqui, mas já já eu volto com mais imagens. Valeu, família? Fui! Bom dia, boa tarde, boa noite, aqui quem fala é os Motovlog. Vamos embora. Toma à frente. Fala, menino peseiro. Eu virei foi Motovlog. Eu sou nordestino. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I've never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. I'm making modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. No, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Ele disse o quê? Moto sobe, menina, 1.075. Eu pego uma descida com ela, ela bota até 100, mas 1.075.
Só descer daqui agora, ela bota bem mais no 100. Não entendi.